S20 FE está bloqueado na conta Google, olha só aí. Ele está com Android 13, binário 5, e nesse vídeo você vai fazer com apenas um clique. Opa, Christian Alves aqui, eu sou o seu revendedor oficial no Brasil do programa Locktool, Sunpro e outras licenças digitais. E o S20 FE aí, ó, na versão de Android 13 com binário 5, com patch de 1º de abril de 2023, tá dando o que falar. E eu quero te mostrar aí que ele tá bloqueado na conta Google. E muitas pessoas têm tido dificuldade e têm me chamado aí para fazer esse desbloqueio. E nesse passo a passo que eu fiz para você, você vai fazer de forma muito simples e muito rápida. Mas antes, eu quero dizer que esse é meu objetivo, trazer toda semana conteúdo descomplicado, fácil e rápido para você que quer viver de assistência técnica ou mesmo você que tem um problema como esse de desbloqueio de conteúdo. Por isso, se inscreve no canal, deixa seu like e me acompanha. Agora sim, vamos para o conteúdo que é muito rápido. E para você fazer esse procedimento, do que você vai precisar? Ter ativado a sua ferramenta Locktool aí e os drivers Samsung instalados. Somente isso. O aparelho na tela inicial não precisa de instalar a internet nele, não precisa de conexão com a internet nele, melhor dizendo aí. Então, vamos lá. Abra a sua ferramenta Locktool, faça o login, aguarda a ferramenta abrir. Ok, eu vou chegar mais pro cantinho aqui para me te mostrar o que você precisa ver. Por enquanto ainda não vou mostrar o aparelho. Você clica na guia Samsung. Tá aí a sua guia Samsung. Ok, agora eu vou chegar um pouco para a esquerda para ficar fácil de você ver o aparelho também aí no cantinho. Então, as outras abas estão escondidinhas ali. Muito bem, aqui na aba Samsung você vai em Functions e o primeiro passo é verificar se foi reconhecido. Samsung Mobile USB Modem. Read Info, lê informações do aparelho. O aparelho foi lido, ok. Então a comunicação tá ok. Clica em Remove FRP 2023. Coloca o aparelho no modo de emergência. Com código asterisco quadrado 0 asterisco quadrado. Modo de emergência. Clica em Continue. Aqui você tem dois métodos. Como o aparelho é mais novo, você pode tentar com esse método. Eu já aconselho aí no novo patch, o método 2. Se não der certo, método 2, método 1, depois método 2. Sempre a tela ativa do aparelho. Vamos aguardar. Ó, sempre permitir, marca e permitir. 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 É isso. Olha só, aparelho já na tela desbloqueado. Pera aí que o vídeo não acabou aí. Fica comigo aqui que agora eu vou te mostrar somente o aparelho aqui, ó. Você, para terminar, você tem que ir em configurações e fazer o pulo do gato. Mas antes disso, eu quero dizer que esse é meu objetivo. Toda semana eu trago um novo vídeo atualizado para você. Não esquece de se inscrever no canal. E se esse vídeo te ajudou, deixa aquele like que assim eu continuo. E olha só, se você quer saber como ativar essa ferramenta, eu vou deixar aqui, ó, no cantinho para você. Como você fazer a ativação da Locktool. Então, clica aqui, eu te encontro lá no próximo vídeo e aquele abraço!